Malucada no meio da cabeça do cara. O cara é pior que a Ashe. Caralho, pra ser pior que a Ashe. O cara não morre nem fudendo, filho. É bazuca, é 12, é pistola, é metralha, é sniper, qualquer bala, filho. Cabeça do cara é de titânio, velho. Não vara não, mano. Vamos fazer um desafio aqui então. Vamos jogar aleatório. Aleatório? Então vai, vai de aleatório então. É, vamos lá. Vamos fazer esse desafio. Essa partida aqui é só aleatória. Porra. Que Deus mandar, a gente joga. Então fudeu. É, você é ateu, tá ligado? O que Deus mandou seja. Ó, cap. Tá bom, pô, cap. Seja. A minha, sem recuo, você. Mas sem recuo não, né? É bem baixo. Jogar sem recuo, você usa aqueles controles personalizados, MT, né? Aí vai. Defenda a localização das bombas. Ah. Peguei o mute porque. Armadilha montada. Vocês estão de chacaninha. Isso. Aqui. Eles vão achar uma bomba. Parede reforçada! Jammer preparado. Preparada, manter distância. 10 segundos restantes. Dispositivo preparado. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Só mais 5 segundos. Se pá que os caras não acham, não. Os inimigos localizaram uma bomba. Prepara para combater. Eles acharam? Câmera ativada e avança. Armadilha preparada. Manter distância. Plantando interceptador. Ranked dos aleatórios, hein? Urbano pra cacete. Vamos lá. Oxe, a Valkyria tomou dano da onde? Tomou tiro, foi? Nossa, faz tempo que eu não jogo de cap, hein? Caiu na trap, caiu na trap. Aí, derrubado. Mano, tem um inimigo. Boa. Na sua direita, acho. Aí, mano. Tô usando câmera, mas... Atrás de você tem cobertura, Betinho. Ui! Eliminados, missão bem sucedida. De balita! Arranquei, eu vou postar no canal, rank dos aleatórios. Rank dos aleatórios, tá bom. Seja o que Deus quiser. Seja o que Deus quiser. Caralho. Não vou nem escolher onde eu vou nascer. Não, onde spawn eu escolho, né, porra? Não. Spawn não pode escolher, não. Ah, mas eu escolhi não. O bomb, pô. Se nasci não é a rodada não. Passada, não vale escolher. Então tá bom, vai, que se foda. É que se foda. Então não vou nem escolher o bomb na próxima, tava sabendo disso. Não, o bomb tem que escolher. Ah, o bomb tá, então tá bom. Mas se não escolher, o time vai, né? É. Do Caeb, tá lá. Tô de dois ou tô de Blitz. Ah, Nossa, olha o que eu ia falar agora. Eu tô de Blitz, de pistola. É meio óbvio, né? Eu queria jogar com ele só de escudo, sem pistola. Aí até hard puro, hein? Eu vou tentar. Ah, eita. O seu drone achou uma bomba. Eita. Nossa, eu passei no meio do mute. Meio.
Vai ferrar. Sabe quem tá voltando? Um é bandido. Um é bandido. Escuta ele o. Na caveira. Faltam 5 segundos. Escutei ele botando bagulhete. O desativador foi recuperado. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative. Nossa, aí deu uma balinha na câmera agora. Maestro, não, maestro já tá escutado. É, um é bandido mesmo, pingado. E quem é que tá faltando? Eu não sei quem tá faltando, você sabe quem tá faltando? Acho que é caveira. Eu tô na neura aqui tentando descobrir quem tá faltando. Você perdeu o Dani. Aí eu ainda tô com defuser. Ah, very nice. Very nice. Beautiful. Ele tá vendo? Lindo. Vou ajudar vocês aí. Lançando a nova. Aqui ó, mira comigo. Ela me matou atirando no escudo. Você é brava. Pegaram a mira. Vamos ver quem está no corredor do escada. Nossa, desisto. Esta um aviado. Nossa. Aí, gente. Nossos aliados foram eliminados. Deu bosta. Eu tava dronando, fazendo o corredor dele. Deu bosta. Nossa. Eu tinha que ver depois. Deu bosta. Deu bosta. Vamos escolher o bomb. Não, nem escolhe o bomb também. Ah, não. É que eu tinha que escolher. Ah, é. Foi aleatório. Só BF disse nem o primeiro bomb, né? Mas tá bom. Valendo. Só aleatório. Nossa. Tu é abusado, né? Caralho, não dei cavalo mesmo, cara. Bom, já que a gente vai cair pra cobre, uma outra rank a gente faz só de pistola. Cai pra cobre? Aí é lindo, hein? Aí é beautiful. De Clash. Caveira ainda vai, mano. Clash agora é. Proteja as bombas. Não sei jogar de caveira. Ó, oh, caveirão. Pô, caveirão é easy. Agora Clash. Pai do céu. Então, já vou até me benzer aqui. Ai, caralho. Não tem uma rotação no save, não. Tá uma rotação? Posso atirar no meu pé? Aí vai! Caralho. Quer uma rotação? Né? Rotação? Já fiz rotação. Vai ter que reforçar. Aqui, aí acho que não precisa, não, mano. É bom. Ah. Sei lá, viu? Só mais 5 segundos. Não vai querer. Os inimigos localizaram uma bomba. O negócio é deixar tudo fechado aqui. Barricado, ok! Aí vai! Chega mais perto, quero ver. Então, Johnson, vou encher o escudo nas costas e vou ruxar. Sim, brincando. É, parece que eu vou fazer isso, né?
Caralho, nossa, eu tô no clutch. Tô no clutch. Nossa, é isso. Se fosse montanha, talvez eu garantisse. Agora de clash. Poxa, que se foda. O do meu time me detectar. Leva as suas cargas, né? Pra frente. Falha na missão. Aliados neutralizados. Bom, devia o meu. Eu acho que era mais fácil ter pego uma ribana primeiro. Até parece, né? Já dá um fake ali, né? Ela nem viu, você acha? Como não, filha? Tu te tava drenando ali, só que não tava dando a calma. Ah, doente? Mas... sei lá. Do jeito que esse movimento você quiser, você não duvida de nada. O cara passou ali que nem olhou pro lado. É, porque tinha um cara atrás dando cobertura, né? Ó, a gente vai nascer todo mundo junto, quer ver, ó. Vai. Nossa, aquele de sled com 12. Ia sair ruxando. Finca. Ah, finca de 12, pô, tá bom. Falei do Sledge e ganhei a finca com 12, tá bom. Que foi, mano? A finca tem a 12 do... do Kefka. Aí, cara, que é no... Por isso mesmo, a 12 do Kefka é um cavalo. Ué, por que que você deu risada, velho? Finca com a 12. Ah, eu não sei, não, é Sasg, acho o nome da 12. Realizou uma bomba. Também é o nome Finca, velho. Que porra de nome aí. Caveirão. Caraca, achei todo mundo. Que é zica mesmo, né? Eu sou brabo. Você é brabo, né? Se eu tivesse pegado. Índio do Paraguai. O Fuse é o Índio do Paraguai. Tá certo. Tem um VIP CV, já do fã. É, Sasg 12. Uma balinha na câmera. Errei. Repondo munição. Mas erra até a câmera. Aí vai o cara lá no comentário no vídeo. Meu Deus. MDF. Meu Deus do céu. Nossa, ele não quer mais câmera padrão, velho. Não quebra a câmera padrão, é padrão. Entendeu? Tereg? Preparado pra explosão! Nossa, eu tô indo no outro bombe. Eu tô viajando. Tô fudais, né, aqui. Ativando carga de adrenalina. Vê se tem um louco agora. Peguei o coelho. Posso me matar? Fui eu. O cara com descida lá pega. Nossa, eu fugi de uma picada. Minha gente. Tem um aí, que nem a mira. Último inimigo sobrevivente. Eu errei tudo, viado. Nossa senhora. Ai, ai, ai. Nossa.
Isso aqui é hack. O. Se não for assim, não. Se for assim nem vale, né? Misericórdia, desenhado. Eu nem sei se acertei um tiro nele. Eu acho que eu acertei um tiro no jacal, mas não acertei na mira que tava na minha frente. Agora você vai ou de caveira ou de pius. Olha, Deus lhe ouça. Eu vou do quê? Bendit. Erramos. Você falou caveira ou o pius? Eu pedi maestro. Eu falei que você vai de Bendit, você vai de Castle. Nossa, a gente passou longe. Todos os... áreas, bombas protegidas. Literalmente bem longe. Oh, mas o maestrinho é GG, mano. Maestrinho é GG. Fazer uma rota aqui, ó. E uma rotaçãozinha de ataque. Pera aí. Vou forçar o paredão aqui no fundo. Tem um crit. Reforcei a parede! Pegou? Pera aí no crit. Peguei. 10 segundos e contando. Armadilha, ok. Ah, ligação, os caras reforçou. Tá certo. Nossa, eu já detive esse. Faltou um reforço. Ih, tô sem. Reforcei lá um paredão. A parede foi reforçada! Cara, vamos ruxar aqui no cavalo. O cara reforçou a ligação. Arame farpado instalado. Armadilha preparada. Paredão aqui, falta um. Arame farpado. Caralho, que tanto estoura ele? Estão abrindo algum bagulho aqui, mano. Aqui, ó. Ei. Estão donando. Ribana, tem uma ribana. C4 a porta. Frag nele. Do outro lado tem. Passou. Tá direito, né? Levei ribana. No som da Arábia aqui, só sonzeira. Não. Resta um agente inimigo vivo. É outra. Ui, tá comigo aqui. Ai, Twitch, nossa. Nossa, desenha ela inteirinha, mano. Que isso. Eu não vou dar fica no bomb. Só segura. Fecha aí. Não, segura aí. Segura no pix, então. Deixa eu olhar. Nossa, desenha ela lindamente. Ela tá destruindo os get no outro bomb aqui. Nossa, que bala que eu tomei. É, boa, garoto. É que assisti, hein, pelo Ivo Ai. Ó. Execucione. Ele foi procurar, tomou. Chegou igual uma doida. Tinha que ficar na porta, ela nem destruiu com o daninho dela. E agora o que Deus quiser, vai. Você vai do quê? Eu acho que você vai de... Eu gostaria de um Buck ou um espanhol, caralho, jacal. Tá bom, eu vou de... Ou uma Twitch também, né? Eu vou de Ribana ou eu vou de... Thatcher. Ribana ou Thatcher. Tá. Eu fui de Thatcher, você foi de Ribana. Ah, tá certo, ó. Por favor, de Ribana ou de Thatcher. E eu fui de Thatcher. E eu fui com o outro que você ia.
Você viu? Precisamos encontrar a bomba. Ah, velho, mãe de Ná. Fica alerta. Pode fazer leitura das mãos, velho. Tá ganhando dinheiro. Caveirão de novo. Valkyria. Valkyria também? Uhum. Deve ter mira de novo. Um smoke, um mute. Smoke. Vai, Mandina. Olha a foto mute. Isso. Lindo. Bebeu. Deu TK. Faltam 10 segundos. Vai pegar a Valkyria. É a Valkyria que morreu? Foi a Valkyria não. 5 segundos. Não. Deve ter sido ela. Deve ter sido a mira, falei, deve ter uma mira, deve ter sido ela. Você encontrou uma bomba, vá até lá e desativa. Todo mundo foi no aleatório, velho. Foi bom isso aí, deve entender. Isso aí. Não, no spawn, né? Não sei no. Não sei. Não, não, tem dois. Tem... Ah não. Os três ali foi escolhido. Nossa, seria já. Gente das forças inimigas. Liberado! Caralho, tamo pique suave essa porra aqui. Já entrei já. Planta aí, quem. É tu que tá com o defuser? Beautiful! Te deu TK ainda! Falou que te deu TK ainda! Ele me deu TK pra não pegar aquilo dele, eu tinha dado bala, não tinha cara. GG, mano. Essa é pra postar, essa é pra postar. É, mas vai ter uns caras lá, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus do céu. É muito ruim. Agora vamos full pistola.